Opa, pessoal, vocês estão aqui nem chamando. Você foi fazer a rota com quem, seu autêntico? Qual? A gente tá indo pra Austrália, não é isso que deveria ser feito? Você tá indo mesmo? Ai! Que é? Ai, filha da mãe! Ele me forçou! Peck, o que aconteceu? Caraca, velho, como é que é? O Peck, que susto, velho!